Boa tarde, seja bem-vindo e seja bem-vinda a mais uma edição do programa Sociedade Aberta. A Organização Mundial da Saúde para a África alerta que, além dos diabéticos correrem mais riscos de serem infectados com o novo coronavírus, podem também mais facilmente contrair a forma mais grave da doença. Por esta razão, a OMS alerta para a necessidade dos países africanos, onde existem cerca de 19 milhões de adultos diabéticos, evitarem roturas nos estoques de medicamentos para esta doença, como a insulina, e defende ainda o combate ao sedentarismo e à obesidade, que tem aumentado principalmente durante esta pandemia da Covid-19. Hoje, aqui neste programa Sociedade Aberta, o nosso tema de conversa é diabéticos e a Covid-19. Por isso, nós convidamos para estar aqui conosco Lígia Almeida, que é médica internista, quem cumprimentamos. Boa tarde. Boa tarde. E nós agradecemos por estar aqui conosco. Eu é que agradeço o convite. E dentro de aproximadamente alguns minutos, já sabe, vai poder participar neste programa através do número 594-9714, se já está previamente inscrito. É só ficar atento, porque é deste número 231-7202 que vamos retornar as nossas ligações. Também, se quiser, pode deixar na nossa página no Facebook os seus comentários e as suas questões. E pode enviar sugestões de temas para este programa para o e-mail sociedade.aberta@rtc.cv. Lígia Almeida, mais uma vez obrigado por estar aqui conosco. Fala-se muito de diabéticos estarem no grupo de risco, de maior risco de contaminação pela Covid-19. Nós sabemos que qualquer um corre o risco de contaminar pelo este novo vírus do coronavírus, ou seja, Covid-19, mas porquê que os diabéticos estão nesse grupo? Nesse grupo. Boa tarde, então, aos telespectadores. Muito obrigada por este convite. Este é um tema muito pertinente neste mês de novembro. Vou começar por dizer que em novembro, 14 de novembro, é comemorado o Dia Mundial da Diabetes, que foi instituído pela OMS desde 1991. Todos os anos há um tema e este ano o tema foi a importância da enfermagem no combate e na luta contra a diabetes, não é? Daí ser um tema muito pertinente. Em relação ao risco de Covid-19 nos doentes diabéticos, realmente estão em maior risco. Porquê? Porque vamos começar por dizer que a diabetes é uma doença metabólica, é uma doença crónica, metabólica, em que ou o doente produz uma insulina em quantidade insuficiente, não é? Ou então produz insulina, mas a quantidade utilizada não chega para as necessidades do seu organismo. Essa hormona, a insulina, ela é necessária porque ela é que vai ajudar a ir buscar aos alimentos a energia necessária que se extrai através da glicose. Então, essa energia é importante. O que é que acontece quando não há insulina ou a insulina é insuficiente? Há um aumento da glicémia, que é o que as pessoas aqui costumam dizer, aumento de açúcar no sangue. Esse aumento de açúcar no sangue, que é a hiperglicémia, leva a uma diminuição da função dos glóbulos brancos. Os glóbulos brancos são a nossa defesa do organismo às doenças. Se há uma alteração dos glóbulos brancos, o que é que acontece? Por essa hiperglicémia, o que é que acontece? O doente fica mais suscetível às doenças. E, entretanto, vem então a Covid-19, que é mais uma doença viral, e o doente fica muito suscetível. Por outro lado, também temos que ver que os doentes diabéticos, a maior parte são idosos, não é? E a Covid-19 também costuma atingir também os idosos. Então, temos essa parte de juntar, principalmente estamos a falar da diabetes tipo 2, claro, que é pessoas mais velhas. Temos também outro fator muito importante, que é os diabéticos normalmente têm várias complicações, têm problemas cardíacos, problemas renais, problemas do sistema nervoso central, como AVC, isso tudo junto. Mas esses outros problemas, é derivado de diabetes ou não? Derivado da diabetes. Derivado da diabetes. A diabetes evolui, a maior parte das vezes até costumamos, quando diagnosticamos a pessoa, não é? A pessoa descobre que tem diabetes, já tem complicações, que é o chamado diagnóstico tardio,
temos que apostar em fazer diagnóstico muito mais cedo. Então, mas como... e como é que as pessoas podem fazer isso muito mais cedo? Existe uma altura ideal, uma idade ideal para começar a fazer isso? É assim, temos que apostar, temos que começar por apostar em modificar, modificar o nosso estilo de vida. Isso é que começa por ser mais importante, não é? Temos que começar por fazer dieta, não deixar ultrapassar o peso, porque a obesidade já é um fator de risco para a diabetes, eliminar o tabagismo, consumo moderado de álcool. Isso tudo tem efeito importante em termos da diabetes. Mas tem uma idade ideal para fazer exatamente um check-up para ver? A partir dos 45 anos, se a pessoa já tem familiares diabéticos, estou a falar em diabetes tipo 2, porque é tipo, o diabetes tipo 1 é totalmente diferente, não é? É o diabetes da criança e dos adolescentes e já tem, e não, é, não, é, não tem um fator familiar. Pronto, tem um fator espontâneo, ou seja, que não sabemos a causa. Não é? Para surgir. Estou a falar em pessoas já mais adultas, a partir dos 45 anos já se pode fazer um rastreio, fazer o seu exame de controle anualmente, não é? E tentar evitar esses fatores de risco que eu referi. Mas fazer também exercício físico é muito importante. Mas o check-up deve ser feito antes, né? Ou seja, já tem que ser um hábito. Já tem que ser um hábito anualmente, anualmente. Mas principalmente fazer uma vida saudável. Então, o que eu queria dizer em relação àqueles fatores todos que levam à suscetibilidade à Covid-19 é que quando é assim, quando o doente fica suscetível à infecção, é tipo uma tempestade imunológica, ou seja, a parte imunológica do doente já está muito deprimido, não é? Do doente diabético. Daí que nesta altura de Covid-19, nesta altura de pandemia, temos que reforçar ainda mais o controle dos diabéticos. E quais são as preocupações que vocês têm enquanto especialistas da área de saúde? Pois, as preocupações, é assim, eu queria alertar também que é assim, a diabetes já é uma pandemia, já era uma pandemia anteriormente, porque que tem vindo a aumentar a nível mundial, não é? Temos que, atualmente a OMS prevê que seja uma epidemia a nível global. Segundo a Federação Internacional de Diabetes, há 463 milhões de diabéticos, não é? Entre os 20 e os 79, entre os 26 e os 79 anos de idade. A nível de, em Cabo Verde, desde os anos 80, que tem vindo a aumentar cada vez mais, devido a alterações também em relação à nossa alimentação, não é? E temos visto que há no último estudo de doenças não transmissíveis em Cabo Verde, o valor da prevalência era de 12,5% de diabéticos dos 20 aos 69 anos. Eu gostaria anos de entender, de idade. Quando diz, por exemplo, alteração na nossa forma de alimentação, isto tem a ver com o que nós estamos a comer, o importado, a questão dos doces, também a questão da gordura e também de não fazer exercícios, não é? Exatamente. Nós estamos cada vez a adotar um estilo de vida mais ocidental. Pronto, é isso que costumamos dizer. Então, é o exagero em termos de comidas processadas, à base de óleos. As pessoas gostam também daquele tempero, aqueles temperos industriais que são muito maléficos, o excesso de sal, não é? Que leva também à hipertensão arterial, que está em conjunto com a diabetes, está de mãos dadas com a diabetes. A falta de exercício físico, isso tudo tem contribuído imenso para o aumento desta epidemia. Pronto, como disse, existem dois tipos de diabetes. Eu gostaria de saber se há um risco diferente, pensando na Covid-19, se há um risco diferente para diabetes 1 e 2, em termos de contaminação. Há um risco diferente ou não? Não, o risco é igual. Mas a questão da letalidade. Porque estamos a pensar... Ser mais letal, ser mais grave. Em termos de gravidade também. É assim, temos que pensar que, desde que o doente não esteja controlado, não é? Desde que o doente esteja em hiperglicémia, que é o açúcar no sangue está sempre alto, que é o doente que nós chamamos que está descontrolado, é quando o açúcar está sempre alto, então leva aqueles fatores que eu disse anteriormente, não é? Há essa parte imunológica, a suscetibilidade, então isso pode acontecer tanto na diabetes tipo 1 como na diabetes tipo 2.
Por isso é que temos, é claro, que temos muita atenção a diabetes tipo 2. Porquê? Porque é 91%, não é, da quantidade de diabetes. Já diabetes tipo 1 já é uma percentagem muito menor. Por isso é que nós normalmente acabamos por focar muito na tipo 2, que é mais prevalente. Então podemos dizer que as crianças e adolescentes, jovens, diabetes tipo 1, são no risco moderado em relação à Covid-19? Exato. O risco acaba por ser igual. Uhum. Igual, é assim, depende se o doente está controlado ou não. Uhum. Se as glicémias estão controladas, não é? E é isso que temos que ver, que o doente tem que estar controlado. O doente tem que fazer o seu controle metabólico, medir o açúcar, não é? Uhum. Essas coisas, e, portanto, tomar a sua medicação, conforme a indicação do seu médico. Isso tudo é muito importante. Nós ouvimos sempre e também lemos a questão de diabetes, as pessoas são de risco, e isso pode até criar algum temor nas pessoas de fazerem as suas atividades que têm que fazer no dia a dia. Existe alguma recomendação específica para as pessoas? Porque nós sabemos que há muitos, né? Há muitas pessoas que estão neste momento a nos acompanhar, estão a querer saber, por exemplo, se tem que ter algum cuidado específico, a questão de ir para o médico, a questão de fazer o seu controle, de fazer as suas consultas normalmente. O que é que diria a essas pessoas que estão a nos acompanhar neste momento? É assim, nós costumamos dizer, nós estamos a alertar, não é a assustar as pessoas, não é? Costumamos dizer que é assim, há um risco, o doente diabético, o problema do doente diabético é que se tiver Covid-19, há maior complicação da doença ser muito mais grave do que nas outras pessoas, não é? Há seis vezes o risco dele ser internado, e 12 vezes maior do que uma pessoa normal de desenvolver complicações. E quase todas as mortes que já tivemos de Covid-19 em Cabo Verde, exato, são pessoas que tinham diabetes, por exemplo. Pelo menos a maioria, nós ouvimos isso naquela conferência, que, quando estão a dizer as causas da morte, que dizem que tinha uma doença associada e, na maioria das vezes, o doente era diabetes. Exato, confere. Porque é isso que eu estou a dizer. É, o risco é mais acrescido. Não está ainda previsto que o risco seja muito mais acrescido de apanhar a Covid-19. Sim, sim. De ter a Covid-19. Apanhar qualquer um. Qualquer um de nós pode apanhar. Uhum. O problema é mesmo as complicações graves que o doente pode desenvolver, não é? É formas mais graves e mais difíceis de tratarmos no hospital. Então, as recomendações que nós temos que dizer aos nossos pacientes é assim, não podemos parar, não é, com o controle dos doentes diabéticos. Isso não, os doentes diabéticos têm o controle trimestral, não é? Consulta a cada 3 meses. O que é que podemos fazer? Os que estão menos controlados têm que ir mesmo à consulta, têm que tomar cuidado, não é? É usar máscara, lavar as mãos frequentemente, não é? Quando se deslocam à consulta, mas não podem afastar-se do seu controle médico. Tem que ir à consulta. Aos outros doentes diabéticos já estão mais controlados, temos estado a fazer algum controle por telefone, em alguns casos. Mas a maior parte das vezes nós costumamos dizer que o doente tem que ir às suas consultas. E também temos que dizer ao doente que o doente tem que fazer a sua medicação e o seu controle glicémico, que é medir a glicémia. Muitos não têm a máquina em casa, que é o glucómetro, mas é o ideal. O ideal seria todos fazerem o seu controle e depois pegam no telefone e se houver alguma alteração, ligar, não é? Ao médico do centro de saúde, à enfermeira do centro de saúde, a avisar. Eu sei que é difícil, há doentes que não têm esse controle, têm que se deslocar ao centro de saúde. Mas temos que apostar nesse controle metabólico, porque se houver hiperglicémia ou também alterações de glicémia, porque a hipoglicémia também, que é o açúcar baixo, também é prejudicial. Tá bom? O açúcar baixo é prejudicial, a hiperglicémia também. Então temos que ter um equilíbrio e para isso temos que fazer o nosso controle, cumprir a dieta. Em relação ao exercício físico, o doente pode fazer exercício físico em casa. Vamos falar daqui a pouco dos exercícios físicos, porque agora temos a participação aqui da Carla Guiomar, ela é que é presidente da Associação de Diabéticos de São Vicente, fala do papel desta associação. E
Nós, como associação, nosso papel fundamental é sensibilizar que é diabético, não? Não saber que desde o início da pandemia a nível mundial, diabéticos foi declarado como um daqueles grupos de risco para desenvolvimento da doença no seu estadio mais grave. Então, nosso papel é sensibilizar, sabendo que é um grupo de risco e que seja risco de potencializado, para não saber que muitos diabéticos também é hipertenso, muito diabético, tem alguma doença cardiovascular que pode ser um problema mesmo de ser complicação da doença. Então, constituindo um fator de risco ético, todos os riscos associados, ou seja, todas as comorbidades associadas, então, automaticamente, se risco de potencializar. Então, diabético, não está a trabalhar constantemente a nível individual e te transmitir mensagem de sensibilização, onde é que te não te orientares que és de ver cuidar mais. És de ver cuidar mais e não saber que tem alguns aspectos que se diabética fazer, ele pode aumentar, ainda pode complicar essa doença, então não te sensibilizares que és poder fazer muitas coisas, mas dentro de ser escasa. Como, por exemplo, não te orientares que manecas de ver praticar exercício físico na sua casa, não te orientares que aquele cuidado que eles têm que ter redobrado, que não saber que essa quarentena, então pessoas a ficar mais tempo na casa, então, sob uma pressão, ou por exemplo, ele poder ficar num estresse, na ansiedade, então isso te levar pessoas para comer mais. Então, diabetes tem tendência, se que seguir a risca as orientações nutricionais, eles poderem descompensar essas doenças. E não saber que a descompensação das doenças, ou seja, se esse açúcar aumentar ainda mais, então isso te levar a outras complicações mais graves. É o programa Sociedade Aberta, hoje aqui a falar de diabetes e a Covid-19. Conosco está Lígia Almeida, ela é médica e internista. Nós ouvimos agora a Carla Guiomar, ela que é presidente da Associação de Diabéticos de São Vicente, a falar exatamente da questão da alimentação. As pessoas, quando estão em casa, há uma tendência de comer mais, né? E isto comer mais, ficar mais parado, a questão do sedentarismo, que anteriormente já ia abordar, isso é prejudicial e realizar exercício físico. Nós gostaríamos de concentrar agora nesses pontos, na questão da alimentação, do sedentarismo e a importância de mover, de fazer o exercício. Exatamente, porque a dieta é crucial em termos do controle do diabético, não é? Temos de fazer a dieta para evitar variações de glicémia que são prejudiciais e que podem levar depois às complicações associadas da doença. Então, o diabético já sabe das indicações nutricionais, normalmente temos nutricionistas a acompanhar os pacientes. Então, agora com a pandemia realmente tem sido mais complicado porque a pessoa fica mais em casa, a tendência é estar sempre a ir buscar qualquer coisa para comer. Mas as recomendações é isso, é de manter uma alimentação saudável, é uma alimentação que deveria ser seguida por todos nós, não é só para os diabéticos, que é fracionar a alimentação, as refeições ao longo do dia, não comer tudo ao mesmo tempo, fracionar, reduzir o sal, não é? Consumir moderadamente as bebidas alcoólicas. Em termos do sal, o nosso povo gosta de sal, costumamos dizer para reduzir, para utilizarem ervas aromáticas para tentar substituir, não é? Em vez de meter muito sal. E eliminar sal ervas, mesmo? Não, colocar um pouquinho de sal, mas e colocar ervas aromáticas já dá algum gosto à comida, e aí já não é preciso tanto sal. Eliminar aqueles temperos que eu falei, aqueles industrializados, goia, quenor, que as pessoas gostam. Temos de ter muita atenção também às fontes de gordura, não é? Temos que usar óleos, se utilizarmos óleos, que utilizemos óleos vegetais, não é? Óleos de soja, óleos de girassol. E não utilizar comidas processadas, natas, as pessoas gostam de natas, manteigas, isso tudo são gorduras, não é? Isso é tudo muito prejudicial à saúde. Em relação aos doces também, já se sabe, não é? Temos de ter atenção à quantidade de fruta, devemos dar atenção, comer mais em termos das frutas com menos
teor de açúcar, como maçã, pera, ameixa. Se comermos banana ou manga, não exagerar, não é? Porque tem uma alta dose de açúcar, não é? Tentar não comer as frutas junto com as refeições principais. Utilizar as frutas como lanche, ou a meio da manhã, ou a meio da tarde. Isso tudo é muito importante em relação à alimentação. Em relação ao exercício físico, não podemos esquecer que agora realmente as pessoas estão confinadas, não é? Uhum. Dizemos aos diabéticos para saírem apenas, para minimizarem as saídas, não é? Para evitar aglomerações. Mas para fazer o seu exercício físico, a sua caminhada, exato, quem gosta também de correr, pode ou não? Sim, desde que mantenha algum distanciamento, não é? Em relação às outras pessoas. E em casa, eu acho que dá para se fazer algum exercício em casa. O recomendado para os diabéticos é fazer 30 minutos de exercício físico moderado, atenção, moderado, não é excessivo. Podemos falar numa caminhada, por exemplo, moderada. Só 30 minutos? 30 minutos, 5 vezes por semana. 5 vezes por semana, só 30 minutos. Encadeado ou pode ser de segunda a sexta? Segunda a sexta, ou como for. Pode ser 5 vezes por semana, aqueles 30 minutos já são muito bons. Eu sei que há pessoas que não podem fazer isso, por causa do trabalho ou por outros fatores, mas é o recomendado. Pelo menos 30 minutos de exercício físico moderado, tipo caminhada, durante a semana, não é? 5 vezes por semana. Era o ideal. Agora, com a pandemia, eu sei que já a situação é mais complicada, recomenda-se realmente em casa tentar fazer algum exercício físico, não é? E a partir deste momento, temos também a participação dos nossos telespectadores, através do telefone. Já temos a nossa primeira telespectadora em linha, Dona Alice, de Fernando de Pó. Boa tarde. Sim, boa tarde. Tudo direito, Sr. Odair. Tudo direito, sim, senhora. Não está a gostar de ouvir você comentário e também se tiver alguma pergunta, pode estar à vontade. Boa tarde, doutor. É o seguinte, estou para um dúvida. Minha diabética, meu grupo de risco, agora não queria saber se por acaso tem a doença, o que poder conseguir. Ela tem a preocupação, ou bem, não morreu, ou bem, de cabe. Então, não te ouvi a resposta, doutora. Obrigada. Obrigado, nós. Boa tarde, boa tarde. Não entendi muito bem a pergunta. Ela disse que é diabética, se apanhar Covid-19, se pode morrer, ou se ficar vivo, como? Foi essa a pergunta, ela foi direta. Não, isso é muito direto, realmente, não é? Não, é como eu já disse, temos é que trabalhar na prevenção para não apanhar a Covid. Não é? Porque normalmente os diabéticos, é como eu disse, têm as complicações da Covid são maiores nos diabéticos, não é? Tem é que seguir as direções que nós temos estado a dar, como as entidades de saúde têm dito, para utilizar a lavagem das mãos com água e sabão frequentemente, diminuir as saídas à rua, não é? E quando sair, o distanciamento de 1 metro em relação a outras pessoas, utilizar máscara. A pessoa que apanha Covid, é assim, se você tiver sintomas, a Covid-19, os sintomas são tipo uma gripe normal, não é? É febre, cansaço, dores pelo corpo, tosse, falta de ar. Isso é que são mais ou menos os sintomas que levam à descompensação da diabetes, tal como qualquer infecção. Mas, doutora, neste período do ano, nós já estamos a ter a mudança da temperatura. Às vezes, durante o dia, exato, temos um calor intenso, depois, à noite, chega aquele está fresquinho e, às vezes, há uma tendência das pessoas ficarem gripadas. Exato. Uma pessoa que já é diabética, né? Tem esse problema, que é uma doença que dura para toda a vida, né? Claro. Eu pergunto. Uma doença crónica. É uma doença crónica. Se a pessoa sentir um gripe, ter esses sintomas. Pode entrar em pânico ou não? Exatamente. É assim, nesta altura é muito mais difícil diferenciar realmente, não é? O vírus da gripe normal e do coronavírus. Então, o que é que recomendamos? É assim, para não entrar em pânico, há uma linha, a linha verde, que a pessoa pode ligar e é atendido por um profissional de saúde, que é 811-12.
Então, fica em isolamento em casa e contacta essa linha e acaba por ser esclarecido para vermos se há necessidade de se fazer um teste ou não, não é? Desculpe, tem que ter todos esses sintomas ao mesmo tempo para dizer que é para suspeitar de Covid-19 ou só basta um? Não, só basta um. Se uma pessoa tiver uma febre, não é? Tiver uma só febre, febre pode... e dores pelo corpo, ou só febre e falta de ar. Não, pessoa... só febre, por exemplo. Sim, só febre. Só febre já é um suspeito. Se não houver, só febre é suspeito, se não houver outra coisa, não é? Aparente, que mostre que seja... pode ser uma infecção viral. Por exemplo, se a pessoa estiver com uma ferida infectada, eu já sei que a febre deve ser da ferida, não é? E uma pessoa alérgica também. A pessoa alérgica normalmente não tem febre. Não, estou a dizer, por exemplo, só tem aquela coriza, que é o catarro pelo nariz, aquela tosse, isso é mais coisa. Por isso é que eu digo sempre que as pessoas não podem entrar em pânico, podem ligar para a linha e tirar as suas dúvidas. Não é? Porque se tivermos um foco de uma infecção, se a pessoa tiver febre e há um foco qualquer, como uma amigdalite ou uma infecção no ouvido, uma coisa assim, já é diferente, já nos orienta para uma infecção bacteriana, não é? Aí já é diferente de uma infecção viral, tal como o Covid-19. Porque eu pergunto isso porque há mesmo orientações... Alguns médicos, as pessoas que vão à consulta, dizem, não, está só com isso, não é nada disso, isso é derivado de como acabou por explicar aqui. Se é uma infecção bacteriana óbvia, não vamos pensar numa infecção viral. Como disse aqui a telespectadora Alicia, né, ela mostrou, pronto, que até certa forma há um receio. Mas eu digo, as pessoas que estão neste momento, as pessoas que têm os diabéticos, né, temos relato de pessoas que têm medo de ir para fazer o seu controle, ficam em casa, não querem ir, porque como há esse medo de contaminar pela Covid-19. As pessoas devem fazer o seu controle, porque senão pode ser pior ou não. É isso que nós estamos a dizer. As pessoas, agora é que temos que fazer mais controle desse tipo de pacientes, não é? Imagina que o doente não faz o controle, depois está com uma hiperglicémia, ou está com uma infecção de outro tipo, tipo uma infecção urinária, outra coisa qualquer, que está a descompensar a sua diabetes, não é? Aí é que o risco é maior para contrair a Covid-19. E quando por isso pessoas, é que temos exemplo... que dizer às pessoas, não, tem que manter o seu controle, é como eu já tinha dito no início, ir às consultas sim, com distanciamento, com os cuidados que já estamos a repetir desde o início da pandemia, não é? E nós acreditamos que todo mundo já deve saber disso, de cor e salteado, não é? Desde março que nós estamos aqui. Sabem que há que haver distanciamento, não estar em aglomerações, não é? Usar a máscara sempre, lavagem das mãos frequentes, sair só para quando for necessário, não é? Sair de casa quando for mais necessário. Isso. E já temos mais uma telespectadora em linha, agora Josimara Lima, de Ribeirinha, em São Vicente. Boa tarde. Boa tarde. Josimara, não está a gostar de ouvir os comentários e também perguntas, já que tiver. Boa tarde, eu não queria saber. Tia televisão. Tarde. Josimara, não te pedia porque é para ti televisão, ouvi-nos só na telefone nesse momento ali, depois te vou ouvir a resposta da doutora na televisão, está bem? Tia televisão, Lívia. Mandas lá na casa de televisão, tu dizes de que é nada, estou vivo. Aham, sim. Eu queria perguntar sobre Covid-19. Se duas pessoas dizem cara a cara, entre Covid-19, marcam outros máscaras, se os botículas que a pessoa entra com Covid-19, que ir na oito vai ficar com essa doença. Só que ali que é a pergunta? Sim, senhor. Está bem, nós te agradecemos a tua participação e a doutora também responder logo a seguir. Obrigada. Tchau. Boa tarde, Josimara. Então, se bem percebi, estás a falar de uma pessoa com máscara e outra sem máscara, exatamente, certo? Exatamente, sim. É assim, claro que a maior proteção é quando todas as duas pessoas estão com máscara e mesmo assim não te esqueças que recomendamos aquele distanciamento, mesmo para evitar certas... essas preocupações. Não te esqueças que se as duas pessoas estão com máscara, o risco é mínimo, não é?
o risco é mínimo. Se uma das pessoas não estão realmente, se ela estiver contaminada, com sintomas principalmente, já é diferente. Já é diferente e realmente já sabemos que o vírus entra normalmente, é mais pelos olhos, não é? Quando contaminamos com as mãos. E também pelo nariz e pela mas boca. Mas e se a pessoa emitir alguma líquida nos olhos também pode contaminar ou não? Sim, mas teria, a pessoa que teria que estar mesmo perto. Eu não percebi na pergunta se a pessoa está com máscara. Uma pessoa está, por exemplo, a que está sem Covid-19 está com máscara. Está com máscara. E a outra que tem a doença... está contaminada. Sim. Sim, sim. Se houver uma proximidade, há essa possibilidade, realmente. Mas se tiver 1,5 metro, 2 metros, não há problema. Já não é esse problema. Uhum. Se houver um distanciamento de 1 metro, 1,5 metro, já não é esse problema. Ou seja, continuamos a bater na mesma tecla, dizer são que o distanciamento, é fundamental. É fundamental. Ou mesmo se a pessoa estiver da sua caminhada a fazer o seu exercício, ver que o outro está a aproximar, afastar. É, não é? Afastar. É afastar e assim já conseguimos prever a maior parte dessas complicações. Existe uma quantidade específica para as pessoas que têm diabetes para terem em casa de medicamentos? Ou não? Em termos de medicamentos, devem ter medicamentos para 2 meses, uhum. Não é? Isso também depende, às vezes, das pessoas. Normalmente recomendamos mais ou menos isso. Durante 2 meses, temos os doentes que fazem insulina, pode ser guardada no frigorífico, não é? Em relação aos comprimidos, normalmente, às vezes, há doentes que eu passo para 3 meses, uhum. Para evitar depois terem que estar a sair para irem comprar, e há outros para 2 meses. Pode-nos explicar uhum. a diferença entre os comprimidos e também as pessoas fazem, ou seja, que é uma picada, né? Que as pessoas têm que dar. Explico-me isso bem, porque, desculpa. Não. Sim, uhum. em termos de terapêutica para diabetes, uhum. Temos as a terapêutica não farmacológica, não uhum. é? Que é a terapêutica que se centra na dieta, exercício físico, esses fatores que nós já falámos, uhum. não é? E depois temos a terapêutica farmacológica, que vamos para os fármacos, para os uhum. remédios. Uhum. E então, aí nós temos a insulina, uhum. não é? E temos também os antidiabéticos orais. São aqueles comprimidos que os doentes já conhecem bem, principalmente o que é mais veiculado é a metformina, uhum. não é? Há doentes que têm que fazer comprimidos e há doentes que fazem comprimidos e insulina e há doentes que fazem só insulina. Então, uhum. a insulina é que é... que o doente tem que administrar por picada subcutânea. A maior parte das vezes, o próprio doente é que administra a sua insulina. Agora, quando temos doentes idosos ou doentes que já têm problemas também de visão, já é diferente, tem que ter algum cuidador, não é? O familiar que administre essa medicação. E porquê que há casos que as pessoas só tomam insulina uhum. ou há casos que as pessoas tomam insulina e também comprimido? Há alguma diferença? Isto tem a ver com o estado da doença? Tem alguma diferença. Então, nos diabéticos tipo 1, que é aqueles das crianças e adolescentes, como eu falei, que não sabemos muito bem a causa, é que normalmente é um tipo de diabetes muito diferente, é em menor número, não é? E que, de repente, a criança aparece com diabetes, ou o jovem adolescente. Esses está provado que não produzem insulina quase nenhuma, não é? Uhum. Esses, normalmente, nós tratamos sempre com insulina, crianças e adolescentes. Tratamos sempre com insulina porque está provado que têm déficit de insulina em alto grau. Em relação aos e outros E nas tipos, crianças e adolescentes, também é crónico? Fica para a vida toda? Fica para a vida toda. E tem que fazer insulina a vida toda e tem que fazer o controle, que é aquela picadinha no dedo, que já sabemos, com aquela máquina, uhum. para ver se está alto, se está baixo e como é que doseamos o nível de insulina, a dose, não é? Uhum. Depois temos os outros tipos de diabetes. É o maior grupo, que eu disse que é dos adultos, a diabetes uhum. dos adultos, que é 91% de todas as diabetes, que é a diabetes tipo 2. Nesses... o doente ainda tem alguma insulina, só que há uma resistência, há uma insulinoresistência, que é o que nós dizemos, ou seja, o seu organismo praticamente não reage à insulina que é produzida, não é? Então, vamos ter que dar uma ajuda.
vamos ter que dar uma ajuda, e vai ser com comprimidos, e há doentes que não conseguimos controlar só com comprimidos, principalmente os doentes obesos, daí a necessidade da dieta, do emagrecimento, e então vamos ter que associar a insulina à sua terapêutica, para podermos controlar os níveis de glicemia e prevenir aquelas complicações que eu falei, que é de complicações cardiovasculares, complicações renais, que o doente diabético costuma ter complicações renais, complicações da visão, da doença arterial periférica, dos vasos sanguíneos, isso tudo. Uhum. Já temos mais uma telespectadora em linha, Marcelina Mendes, da Ilha do Fogo. Boa tarde. Boa tarde. Ela está gostando de ouvir comentários e também, se tiver alguma pergunta para fazer, está à vontade. Ainda fazer mais uma pergunta, porque agora... Marcelina, a nota pediu para ter som de televisão na casa, para ouvir o som no telefone. Sim, estou ouvindo o seu na comentário, ainda gosta de que ela fuzilão, hoje deu de o ranking. Dona Marcelina, está ouvindo? Sim, ali estou ouvindo. Aham, é só para pedir alguém na casa, para ter som na televisão. Para ter som nesse momento que ia ser tapapia na telefone, sim. Ok. Tapapia só na telefone, tá bom? Sim, eu vim nos comentários, muito gosto de meus comentários que eu vi, nunca tapanhei hoje eu vi dia de diabetes. Tem diabetes, tem esse sofrimento, sobre desvença que estamos a saber, doutor, vamos... Mora na distância muito longe, mora na campana, vila e longe. Uhum. E ainda fica triste, que ainda se comanda fazer para consulta, para acusar. Tem o coração cheio de brigar. Agora, creio para o senhor doutor, para a doutora Franco, é que ainda explica na minha vida, porque ainda na vida própria triste. Tinha a vida, não gostava de consulta, porque vila tem muita doença, e já ficando, como é que pode vir na casa? Tem quanto tempo que ia acabar para médico para fazer controle? Já tinha que consulta, anda a fazer controle na casa, na sangue, não está outra, tem dia que está alto, anda a tomar grande remédio de manter, né? Mas nunca fazer consulta, já tem 6 meses, nunca fazer consulta. Agora vem um coração está batente, um creio para doutor explicar. O que ainda fazer, não é? Está bem, é só que ali que é a questão, não te agradecendo a uma pergunta e participação. Fique atento na televisão para ouvir a resposta de doutora, tá bom? Sim. Tá bom, obrigado. Doutora? Boa tarde, dona Marcelina. Realmente é uma situação muito complicada da dona Marcelina. Há 6 meses, não é? Que a dona Marcelina diz que não vai à consulta. Mas uma coisa boa que ela diz é que tem o controle que ela faz no sangue, em casa. Eu recomendo realmente que ela tenha que ir. Ela diz que tem um problema da distância. Sim, está na zona de Campanas, que é um bocadinho distante da cidade de São Filipe. Exato, mas eu acho que é assim, a dona Marcelina tem um telefone em casa. E nesses casos, nós temos estado a contactar aqueles doentes que moram longe, tem dificuldades em deslocar-se, o próprio enfermeiro e às vezes o médico também do centro de saúde costuma deslocar-se a casa por causa desse tipo de doentes, para fazer o controle. Ela própria pode-se contactar e fazer aquelas consultas telefónicas à distância, que ela pode dizer qual é o valor e dá para podermos orientar a senhora. Mas se ela diz que está com dores no peito ou com o coração não está bem, a palpitar, eu recomendo que ela deve ir à consulta, com todos os cuidados que temos vindo a preconizar, não é? Tem que usar a sua máscara, tem que lavar as mãos com água e sabão, se tiver álcool gel, tudo bem, se não tiver, é lavar as mãos com água e sabão. E como é ela vai importante. Ter que usar transporte, provavelmente transporte público, para ir com máscara. Sentar-se um bocado afastada das outras pessoas, acho que sim, acho que ela tem que ir, mas temos estado a fazer esse controle, realmente, telefonicamente, o doente diz, não se está a sentir bem, e os profissionais de saúde deslocam-se, enfermeiro, médico, deslocam-se normalmente a casa para avaliar qual é a situação. Principalmente nas pessoas mais idosas e que não conseguem deslocar-se, é o ideal.
Uhum. É? Nós temos agora, a partir da nossa página no Facebook, através da Sociedade Aberta, que os telespectadores podem também fazer comentários. Nós temos agora aqui a senhora Carmelita Monteiro Fonseca, ela é da zona de Lameirão, em São Vicente, diz que queria saber como é que uma pessoa diabética pode lidar com Covid-19, porque ela ainda tem algumas dúvidas, gostaria que a doutora explicasse. Como pode lidar com esta questão de Covid-19? Lidar com essa questão, é como eu já disse, é claro que com os diabéticos estamos preocupados, não é? Mas as recomendações, dona Carmelita, as recomendações são para todas as pessoas. Se reparar, não há uma recomendação para o diabético e para outros, porque as recomendações são sempre as mesmas, não é? Evitar aglomerações, evitar a proximidade entre pessoas ou estar perto de pessoas com sintomas respiratórios, isso é muito importante. Se sentir aqueles sintomas, como eu disse, tipo gripe, sintomas tipo gripal, o cansaço fácil, a falta de ar, a tosse, a febre, aí é que a pessoa já deve ficar a alertar. Deve alertar, deve ligar para a linha verde, não é? E dizer o que é que sente, isso é que é mais importante. É trabalharmos na prevenção. As recomendações para o diabético são as recomendações para todos nós. E lembrar as pessoas que a linha verde, aquela 800-1112, é um número gratuito que as pessoas podem ligar, podem, né? Ligar. E vão encontrar especialistas, não devem ter nenhum receio. Né? Não devem ter nenhum receio acionar. Mesmo não tendo saldo no telemóvel, pode ligar que funciona. E funciona. E funciona, e isso é muito importante. E a pessoa já nem precisa de sair de casa. Não é? Se tiver um telefone em casa, não é? Ou um telemóvel, né? Porque telemóvel, quase todo mundo tem telemóvel. Exato, é uma linha grátis. Se tiver esses sintomas, o melhor é ligar e vai ser orientada em relação ao que sente. Não é? Mas se uma pessoa diabética, ou seja, estiver bem compensada, pode, se ficar doente, isso já naquela questão daquela primeira senhora que ligou, se apanhar a doença, estiver bem compensada, terá menos problemas, ou não? Se estiver controlada, se a glicemia estiver controlada. Por isso é que é mais importante agora, mais importante do que nunca, nós temos... Sempre batemos da tecla dos diabetes estarem controlados, não é? Com glicémias aceitáveis, dentro dos valores normais, fazerem a sua medicação como deve ser e seguir as indicações nutricionais. E agora, cada vez mais, é isso que estamos a repetir. Se estiver controlado, é claro que o risco de desenvolver uma complicação com a Covid, uma complicação grave com a doença Covid-19, é muito menor. Existe um artigo que até tive a oportunidade de partilhar com a doutora, que tem a ver, que saiu na revista Galileu na semana passada, no Brasil, que diz que a Covid-19 pode desencadear ou agravar diabetes, alertam alguns cientistas, com base em alguns cientistas. Como é que vê essa chamada de atenção dos cientistas a dizer isso? Que a Covid-19 pode desencadear ou agravar diabetes? Desencadear a diabetes. Isso eu não. Eu estive à procura, porque eu vi esse artigo, mas em termos científicos eu não vi nada que diz que a Covid-19 pode desencadear a diabetes. Eu acho que esta pandemia ainda é uma coisa muito nova, não é? E ainda vamos ter muito que aprender com isto. Daqui a alguns anos vamos saber quais são as consequências da pessoa apanhar a Covid-19. Não é? O que é que poderemos ter? Uma pessoa que já teve Covid, o que é que pode desenvolver posteriormente? Eu estou a pegar neste artigo, porque este artigo saiu no New England Journal of Medicine, que diz que os pesquisadores apontam que o novo coronavírus pode estar relacionado ao aumento de glicose no sangue de alguns pacientes. De alguns pacientes, sim. Eu vi isso, eu vi esse artigo, mas ainda eu estive a ler outros artigos que não concordam muito bem com essa informação. Por isso é que eu disse que ainda temos muito a aprender. Muito a aprender com este vírus. E já estamos nisso já há algum tempo, né? Pelo menos aqui em Cabo Verde, desde março, na China desde dezembro, noutros países em janeiro, fevereiro, há quase um ano. Há quase um ano e ainda não conhecemos totalmente este vírus. Agora começamos a ouvir a onda das vacinas. Exato. Né? E as vacinas... Exatamente, que vão chegar primeiramente aos países que têm melhores condições para pagar, apesar da Unicef hoje anunciar
que vão comprar muitas doses, principalmente para países em desenvolvimento, concretamente aqui em África. Exato. Isto já dá um alívio, né? Já dá um alívio. Mas não é nenhum milagre, as pessoas têm que ter atenção. Acho que sim, acho que as pessoas têm que continuar com as recomendações e não pensar que logo que haja uma vacina, que ela vai chegar imediatamente cá. Não? Vamos voltar ao velho. E para todos, e que vai chegar para todos. Então é melhor começarmos a ter mais cuidado em relação a isso. E também ainda não sabemos muito bem quanto tempo de imunidade é que dará a própria vacina. Exatamente. Não é? Durante e quanto mesmo tempo questão... é que vou estar imune à Covid-19? E mesmo as pessoas que já foram contaminadas, já tiveram Covid-19, não se sabe quanto tempo também têm imunidade. Ou seja, nós todos estamos a trabalhar ainda na prevenção. Na prevenção. Vamos trabalhar na prevenção. Há países em que pessoas que tiveram Covid-19 há 3 meses... não é? Há 4 meses voltaram a apanhar o vírus, não é? A contrair o vírus e contrair a doença. Então é um vírus muito que ainda precisamos estudar muito. E vamos voltar agora à doutora Carla Guiomar, ela enquanto presidente da Associação de Diabéticos de São Vicente, dá algumas dicas também. Tem outra coisa também, a questão da quarentena. A questão da quarentena, muitas vezes, diabetes agora fica limitado nos seus seguimentos e nas suas consultas. Então, muitas vezes, pode aparecer algumas coisas que pode ser uma complicação. E ele que vai para médico, então ele pode chegar já na médico, já com uma patologia mais grave, como por exemplo complicação de CP, às vezes tem algumas lesões na pele, se ele que detectar de uma maneira mais rápida, ele pode levá-la à amputação. E também, muitas vezes, nesse período de quarentena, o que é que diabetes está a fazer? Pessoas têm tendência a ficar à frente da televisão. Então, não saber que diabético já tem fragilidade na CGOI. Para modo de ser doença, muitos diabéticos podem ter uma complicação, que a gente diz retinopatia diabética. Então, quando ele ficar mais tempo na televisão, já lhe tenta gravar a CGOI e já poder complicá-lo ainda mais. Então, não tem que ter muito cuidado. O diabético tem que saber, mesmo que as orientações, ele tem que saber tudo o que é que ele tem que fazer no período da quarentena. Então, ele pode fazer esse exercício físico, tem práticas de exercício físico que ele pode fazer na casa, ele que pode ficar só sentado, para poder prejudicá-lo. Então, essas são orientações que nós, como Associação de Diabetes, não te desejo. Se ele que poder vai e para consulta de uma maneira mais regular, como ele tinha antes, mas ele tem que ficar atento a qualquer coisa que pode estar passando no seu organismo, que ele que tem costume de sentir, pelo BAPA médico. Mas pode ser, às vezes, ele pode já com algum problema cardiovascular, bate a fazer uma angina de peito, um infarto. Então, se ele está atento dos sintomas ali, ele pode chegar no hospital já num estadio mais agravado e complicar mais a situação. Nos papel é sensibilização principal, não saber que a associação ele é uma associação sem fins lucrativos. Então, toda atividade que nota fazer é com apoio de parceiros, não? Então, não tem apoiado desde o ponto de vista de sensibilização, mas também não tem apoiado desde o ponto de vista económico. Não saber que nós, diabético, tio tem problema econômico, não? Muitas vezes é te depender de uma pensão social. Então, com apoio e parceria da Câmara Municipal de São Vicente e vários parceiros que têm apoiado, não têm conseguido alguns cesta básica para alguns diabéticos que têm mais problema econômico. Então, não te apoiar naquele sentido lá, não tem ofertado de máscara. E também, e no chat, seja insulina, que não saber, por exemplo, lá na associação, muitos diabéticos devem tomar insulina na associação. Então, não tem conseguido refeições para estimar antes de tomar insulina, porque muitas vezes muitos diabéticos que tomassem insulina, ele te dizer que tem nada para comer na casa, então não tem bem trabalho nessa questão ali, ao menos aquela refeição, aquela primeira refeição do dia para estimar, depois que estimar insulina, e nunca tem, e não tem tido, não tem estado a dar tudo, dar tudo, seja apoio que este necessitar dentro de nós, da nossa possibilidade como associação.
Sociedade Aberta, hoje falando aqui de diabéticos e Covid-19, já sabe, pode participar deste programa deixando sugestões de temas que nós podemos abordar aqui. É só enviar e-mail para sociedade.aberta@rtc.cv ou, se quiser, também na nossa página no Facebook, pode deixar sugestões de temas. Lembrando que estamos aqui às segundas e quintas-feiras, entre as 6 e as 7 da noite. Lígia Almeida, nós ouvimos agora mais uma vez a Carla Guiomar, enquanto presidente da Associação de Diabéticos de São Vicente, e ela falou aqui da questão da amputação de membros, concretamente de pés, pernas. Isto acontece com alguma regularidade, né? Como evitar isso? Como muito bem falou a doutora Carla, não é? Que tem feito um excelente trabalho lá na Associação de Diabetes São Vicente, infelizmente, por mais estamos a tentar apanhar a diabetes e fazer o diagnóstico o mais cedo possível, que é antes do doente ter complicações, não é? Mas até agora, a maior parte dos diabéticos tipo 2, principalmente, apanhamos o doente já com complicações graves. E ela falou numa das complicações. O doente às vezes aparece com complicações já cardiovasculares, não é? Um infarto, às vezes um AVC, e o doente não sabia que era diabético. Porque também, fez o check-up anualmente que deve ser feito. Exato, nós temos essa parte, nós temos esse lado. O doente às vezes aparece com insuficiência renal e diz que não sabia que era diabético. E depois temos os outros doentes que não fazem um controle regular e que depois descompensam e chegam nessas complicações que estamos aqui a falar. Ela falou principalmente da amputação dos membros inferiores. Isso é quando já há alterações gravíssimas a nível dos membros inferiores. Sabemos que os diabéticos, a sensibilidade está muito diminuída, não é? A nível, principalmente dos membros inferiores, dos pés, das pernas. Então, se esse diabético, imagino que esse diabético não vê, não repara, que tem lá uma ferida. E essa ferida, entretanto, já infecta, ele tem pouca sensibilidade, não está a sentir dor, não é? Não sente dor no pé. A ferida já infectou, já está pior, já está pior. Quando chega ao médico, não é? Já é uma situação muito grave em que, às tantas, às vezes já não dá para salvar esse membro. Já temos que amputar. Temos vários doentes nessa situação. Daí que estamos a alertar e, como a doutora Carla alertou, ter atenção. É assim, nós queremos fazer uma medicina, o controle da diabetes deve ser centrada no doente. E agora, na pandemia, muito mais ainda, centrar no doente, ou seja, o doente tem que ter o controle da própria doença, ele tem que tomar conta de ser doença também. Não é só ouvir, é claro que tem que estar apoiado a nível das estruturas de saúde, mas o doente tem que estar atento e cuidar de si mesmo. Então, o doente tem que ver se tem uma ferida no pé, tem que fazer a higiene dos pés corretamente, cortar as unhas também corretamente, isso tudo nós costumamos ensinar. Não é? Para mas evitarmos ouvimos, chegar a esse ponto. Eu gostaria talvez que a senhora pudesse nos esclarecer, se já temos uma telespectadora em linha, mas eu gostaria, que, como estamos nessa linha, só para esclarecer rapidamente. Ouvimos que as pessoas dizem, não, em Cabo Verde partem rapidamente para a amputação dos membros quando noutros países não fazem isso. Ouvimos isso, eu gostaria que nos explicasse isso. Não é bem assim. Não partem é bem assim. Para amputação quando há mesmo, quando há mais nada a fazer. Quando não há mais nada a fazer. É como eu disse, o diabético já tem complicações graves a nível arterial periférico, a nível dos nervos periféricos, dos pés, das pernas, já tem alterações a vários níveis. Se é uma pessoa que não faz o seu autocontrole, às vezes é difícil controlar essa tal ferida. Como eu disse, que às vezes avança para necrose, costuma necrosar, aquela pele necrosar é quando o tecido morre, praticamente, e aí o cirurgião já não tem outra alternativa, não é? Costumo dizer que não há nenhum médico, nenhum cirurgião que goste de fazer essas amputações. É uma coisa sempre traumática para o paciente. Mas, realmente, isso pode ser evitado com um bom controle metabólico, um bom controle de glicémia e do doente ter mais atenção a si próprio. Não é? E temos uma telespectadora em linha, Joana dos Santos, de Alto Solarino. Boa tarde. Boa tarde. Dona Joana, queria que você também partilhasse a nós a sua experiência, né, enquanto diabética. O que é que você te fazer
que é para manter lá tudo controlado e ter você ser vida tranquilo, tendo em conta essa pandemia que nós temos de viver também. É, se for a gente vai, já a gente vai acostumar aqui, perceber andar, que cuidar da minha vida, vou ter que lavar teu água mais sabão, vou ter que ter sempre boa máscara, vou proteger, que em diabetes é perigoso, vou ter que ter cuidado, é, vou usar sempre boa máscara, vou ter que sentar pessoas em distanciamento, bom lugar, boa sou, vou ter que ter sempre bom álcool gel, que é para lavar a mão, sempre cuidado na vida, e de devagar, que é assim que não tenho que fazer. Está bem. Dona Joana, nós agradecemos a tua participação ali no programa, te partilhar a sua experiência também, né? E nós te desejamos a você já agora, já uma boa noite, né? Sim. E me deixar uma mensagem, minhas companheiras também, para que tenham cuidado. Para pessoas que são diabéticas também, para que tenham cuidado, não é, Vera? É, sim. Está bom. Nós te agradecemos a tua participação. Minha nome é Joana, estou morando no Solerino. Está bem. Nós temos cuidado na vida. Muito obrigado, hein? Está bem, portanto, uma participação aqui da Joana dos Santos, ela é diabética e gostaria de partilhar a sua experiência, acabou por participar então neste programa. Já estamos quase a terminar, temos ainda alguns minutinhos, 2 minutos, não estou em erro. Uhum. Que recomendações é que deixava para as pessoas, né, que têm esta doença crónica, diabetes, e também para as pessoas que têm familiares com diabetes, e de uma forma geral para a nossa sociedade, né, para não chegar a ter esta doença crónica. Né? Então, em relação às recomendações, já falamos aqui da maior parte, não é? De terem atenção em termos de sair só para o estritamente necessário, e quando saírem, já sabem, tomar aquelas medidas de distanciamento social, evitar aglomerações, uso de máscaras, em relação a fazer o seu controle da glicémia, como eu disse, quem tem máquina, glucómetro em casa, para medir, se estiver muito alto, ligar e falar com o seu médico ou enfermeiro do centro de saúde ou da associação de diabéticos, o exercício físico, a dieta, a parte nutricional, terem muita atenção aos sintomas que estão a sentir, não é? O doente tem que estar atento a si próprio. Em relação aos cuidadores, não esquecer que a diabetes necessita do apoio familiar e dos cuidadores. O doente necessita E do resto tudo, né, as pessoas devem evitar o sedentarismo, né, que já tinha dito aqui neste Exatamente, programa. Evitar o sedentarismo e evitar estar lá em casa sempre a comer qualquer coisa. Eu sei que neste momento é complicado, muita gente passa muito tempo em casa, mas tentar fazer algum exercício físico, mesmo, pronto, dentro de casa, é o que nós podemos fazer neste momento. Com certeza. Ligia Almeida, médica internista, nós agradecemos a sua presença neste programa. Eu que agradeço, Odair. Muito obrigada. Boa e tarde. E hoje nós estivemos aqui a falar de diabetes e Covid-19. Já sabe, pode rever este programa e também outros nas plataformas digitais da RTC. Também, se quiser sugerir temas para nós estarmos aqui a debater nos próximos programas, é através do e-mail sociedade.aberta@rtc.cv ou na nossa página no Facebook. Fique bem, nós voltaremos a estar juntos na próxima quinta-feira, às 18h, para debater um outro assunto que interessa as famílias cabo-verdianas. Fique bem. We'll be right back.